Ah, mano, eu nem fico olhando aquele trem lá, não. Página lá do Instagram tá dando aqueles. Antigamente postava vida a 20 mil, tá dando 200. Desanimei um pouquinho. Valeu, pai. Liguei a live aí, depois coloca seu microfone aí, o Brexton. Já fui tocar, o cara demorou. Pronto, coloquei. Boa. Depois você olha lá pra ver se tá saindo o áudio. Nossa! Torcidão, vai dar ideia aí, tá vendo? Dá uns comentários aí só pra engajar aí, ô Brex. Nossa, me agrediram ali, ó. Nossa! Que cagada! Tomei três socão na cara, rapaz. O seu Deixa eu microfone sai, ô colocar Cid? lá aqui. Não é mesmo. Colocar lá que o Postecoglou lá tá jogando futebol manager. Ui. Eu não vi Biel fazer vídeo hoje não, você viu? Não vi, mano. Olha lá, Tô já esperando parou até já. agora. Ele ficou emocionado que ganhou o sorteio lá. Para mim, por causa da ação. Doar, ele tá me devendo, me pagou tudo, hein? Isso aqui é doação. Tá devendo, pergunta quanto que tá devendo e não paga. Não paga. O cara me perguntou Não, ele três me vezes quanto tá me cobrado, cara. devendo, Ele não tá paga. me devendo. Futebol de novo. Melhor foda. Aê, né, Zé? Tá com Aê. sua camisa do Cruzeirão cabeluda até hoje. Com a assinatura do pau do Pezzolano. Aí, ó, viu essa daí, ô Brexon? Oi? Camisa do Cruzeiro do City com a assinatura do pau do Pezzolano. Não. Ah, que o Biel pegou? É, oi. E falou mesmo comigo que o Biel pegou a camisa dele. Aí eu fui pedir, eu toquei, velho. Ô, imprestável, era pra segurar. Inútil. Nossa, Vai! fechou tudo. Deixa aceso, vou descer lá, mãe. Vai, goleiro. Porra, demorou um ano pra sair. Com Deus benção. Meu jogo travou, por isso que eu toquei errado. Ah, mas aí eu uso a porra do boot aqui, eu não sai da minha cola, não. Pega, Lourinho. Pega mesmo. Confia. Ah, a bola Ah, vai passou ficar perto do passando de cara, lado? mano. Ah, ah, ah. Quem? Ela, Tubarão. Tia. Falei, Tubarão. Que isso? Saiu na. Achei que tinha saído, mano. Caralho. Ah, Butch, não fica moscando não, pô. Ah, entendi não. Tá sem delay a live? Na hora que você falou, Ah, eu toquei no cara do meu Vitão lado, com menos mano. 14 de passe, velho. Eu toquei no cara do meu Um lado, delay Zé. de leve, Paulo. Tá doideira. É baixinho mesmo. Ui! Ui! Falta? Não, agora tá Olha, eu já comigo, não tinha precisa dar pegado, falta hein? mais não.
Que isso, Paulo? Eu não quis fazer isso, não, pô. Nossa, bateu na cabeça do Lourinho. Ganhou. Boa. Ah, não é possível. Entregou no pé do maluco sem dó nem verdade. Boa. Ah, mano, vai se fuder, Zé. Esse jogo, Olha velho. isso. Eu ganho do cara, trombo em três jogadores pra bola sobrar no maluco. Ô, Paulo, como é que marca esse cara aqui? Olha lá, ó. Não marca. Eu tava no primeiro aqui, ó. Não marca, na real. Então foi falar os três. Tá vendo, né? Castigo. Nossa, nem pra sair no escanteio, que merda. Eu chutei, foi pra isso mesmo. Vai, Vitão. Ai, não caiu, Zé. Vai, Bud, corre! Preguiça! Tá correndo Olha, descalça jeans, beleza. meu Deus. É igual Rosário, né? Nó não ganha desse cara aqui, não. Nossa, aí você me matou. Tinha só oito caras ali em volta do meu jogador. Nossa, mano. Perdeu. Toca embaixo, Toca rapidão, embaixo, goleiro. então, goleiro. Ah, mano, o cara demora a tocar, ainda toca em cima do marcador. Puta que pariu. Deu certo ainda, cagada. Olha! Olha o boot dos caras, mano. O boot dos caras sai fazendo tabela de Brano, fazendo com os caralho a quatro. Garrou. Eu toquei no C, velho. Ei! Ei! Prejuíza! Ah, mano. Como, velho? Eu já tava lá na frente, velho. Vai, Paulo! Passe gol, Vitão. Ah, Vai! Vitão. Nossa, que bola! Que bola! Vai, meu filho, pra ontem! Vai, Lourinho, Nossa corre nele, senhora, onde que Lourinho! o cara jogou a bola, velho? Boa! Ah, Butch, que lerdeza, mano. Ah, vai se fuder, velho. Butch tocou o trem lá na cara do caralho. Ah, meu carinha não pegou a bola, velho. Pelo amor de Deus. Ah, achei que ele ia tocar aqui. Acabou o jogo, Vitor. Ah, mano, o jogo dá dois gols pra nós e não deixa nós jogar mais, velho. Boot dos caras fazendo dois gols, vai se fuder, velho. Dois gols de boot. Eu sou igual o Matheus Pereira nesse time, eu dou sete passos pra gol e os atacantes perdem tudo. Já sai com zero assistência. Nó, verdade, Matheus Pereira. Matheus Pereira joga que bando de boca aberta lá. Matheus Pereira tem um gol no, e zero assistência. Já deu uns 17 passes pros caras na cara do gol, ninguém fez. Só naquele jogo lá contra o Goiás, ele deixou o Bruno Rodrigues na cara do gol. Bruno Rodrigues tentou de bagulho e perdeu. Deixou o Wesley duas vezes, o Wesley perdeu. É. Deixou quem também, né? O Wesley.
Wesley vai estar tá aí ano que Wesley vai vem, estar aí. mano. Nossa. Jogar a Sula Miranda. Sula Miranda. Olha o Sérgio O Foguetes Sérgio fazendo Foguete. live. Fogão de alguém. Oi? Ele tá falando com nós ou com... Que isso? Que isso? É ignorante. Vai, Paulo! Essa jogada aqui é infalível. Nossa! Nossa! Que isso, mano? Eu Ah, vou perder Lourinho, só. são Eu um só dei um merda. toque no analógico, Zé. Ah, o Hendrick aí, ó. Acertou. Vai. Vai, Paulo! Bati, boa! Eu tentei tirar do Boa! goleiro. Boa, deu certo ainda. Eu vi que ele tava em cima de mim. Deitou, cara, que passe. Vem cá, vem cá, vem cá, Ô, goleiro, mano, ele caiu pro lado errado ainda. Eu nem reparei. opa. Ó, acertou o passe ainda. Ah, não! Ah, ele buga, ele Que gol buga, ridículo, mano. ele buga, ele buga. Ah, o cara joga fazendo bug, mano. Ah. Toca no seu pai, cara. Nossa, nossa. Betão e seus menos 16 de passe. Nossa, o boot. Pegou. Correndo de calça cargo Caraca. molhada. Ai, Paulo, meu Deus do céu. Foi mal. Não deu pra me sair dali, não. Meu Deus do céu, Berg. Ai, ai. Peguei. Boa! Vai. Vem comigo, vem comigo! Tô chegando. Bate, bate, bate. Nossa, deitou. Eu toquei pra Deitou. você, mano. Quase que o cara pega ainda. Ó! Vem cá, Deitou, velho. vem cá. Eu ia chutar mesmo. Quase que o cara pega. Ah, corta. Eu achei que o carequinha lá ia pegar a bola ainda. Eu pensei que ele ia chutar, Zé, tá nem esperando. Pede, Vitão. Pede, Boa. Vitão. Boa! Essa aqui tá igual a seleção brasileira de verdade, Boa! hein? Bagrinha.
Pra elogiar muito o Vitão, não, que senão nós começa a tomar gol, deixando a cara do gol 7 vezes, é perto tudo no segundo tempo. Olha lá, mano, você tá me deixando a cara do gol. Não tô perdendo, hein? E ainda tô dando assistência ainda, que eu, antes eu nem Verdade. tocava. Eu só pegava e chutava pro gol. Tudo que você precisava era de um tempo, né, Vitão? Um tempo. Aí ficou do... ficar Tira ficou um daí! mês sem jogar FIFA, ficou Ah, martelando mano. todos os gols perdidos. Voltou mudado. Voltou diferente. Olha que bola! Ai, Saí sozinho. eu Ah! pedi, eu pedi. Sacanagem, mano. Ah, não, o cara do meu lado, velho. Bola passou dentro do pé do cara. Olha. Vai, Paulo! O quê? Ai. Ah, tá. Vai, Brexton. Chegou. A batida! Bruninho de quê é o nome dele? Nó. Boa. Boa! Que isso? O Butch hoje tá Que jogando isso, demais, Butch? Vai. Nossa, tô Já torto. tava, nem vou. Tava mesmo. Deu até o avisinho aqui, cuidado com o impedimento. Ui. Ai! Só tinha três caras te marcando, só, Brex. Mole, não tinha nem como. Ah, Butch não Ah, toma Butch não drible, toma. mano. Eu tava na minha frente, não dava pra tocar pra você não. Eu tentei limpar. Ah, mentira. Levanta, idiota. Levanta, idiota. Ah. Nossa, esse cara tá tocando rápido demais. Ah Ele lá, só esse cara pega e só faz chuta lá. isso, mano. Só quer saber de bug. É. Biscoitinho é o Brexon. Eu sou o Pacas Sou Luquetá. Pacas. Ah, eu já tinha jogado na frente, achei que tinha caído em mim, mano. Ah, não deu falta, mano. Que isso, velho? A mágica. Ah! Canagem? Felipe Biscoitinho, Lourinho. Na centroavança. Nó. Pesado, hein? Pesado, hein? Ataque de peso. É isso. Começou. Olha lá, mano. Meu Eu queria saber seu como pai que cá. Seu pai cá. Opa. Opa. Nossa.
Esse Endrick aí só tem finalização, tem duas finalizações e tem mais gol que ele. É, só sabe É, pegar a só bola e sabe pegar a chutar, bola véio. e chutar, véio. Nem tenta fazer mais nada, não. Olha lá. Ele não sabe fazer mais nada mesmo, não. Ele sabe tocar a bola pro lado, não. Vou dar uma Coca-Cola nele. Que isso, Buti? Pra que isso? Aí, passou. Que isso, até o boot. É o Endrick aí, ó. Quando a bola não tá com ele, ele aperta pros caras chutar. Não vai brincar na zaga, não, hein? Vem embora. Nossa, pensei que Nossa, tinha pensei ninguém ali que não. ninguém tem ali. Só pra pensar. Vai, Paulo! Toma. Nossa, o trem foi fraco Menos ainda, mano. 18 de 18 de passe. passe. Opa! Nossa! Que isso? Ai, pedi, Vitão. Opa. Você não pede. Calma, vai chegar. Ai, não vai. O Ronaldo Fenômeno pegou, cara. É, Ronaldo Fenômeno. Só chuta, ainda chuta errado, hein? Vai tomar a gol também. Esqueceu. Ih, esqueceu. Nossa! Tô lá, passei na frente do Pelé. Ui, quase. Passou na frente do Pelé, cuidado, hein? Perigoso. Toma. Boa! Ai, eu devia ter corrido pra baixo. Eu esperei, mas você foi pra cima, já Eu fui tinha pra apertado pra cima. tocar. Ah, vai! Vai, Paulo! Ai, Parei de correr na hora. eu joguei pra trás sem querer, era só pra ter subido a bola. Os caras nem sabem o que ele tá fazendo. Eu só bate pro gol, sabe? Bate pro gol. Tá no gol? Nossa! Vem aqui embaixo! Ai, velho, o Butch não sai da cola, Vitão. Tava tentando chamar o Endrick aqui, mas o Butch fica enchendo o saco. Foi mal. É isso, mano. Os boots tá categoria demais, hein? Logia não. Será que chega? Chega. Nossa! Ui! Pensei que ia, Quase! Eu hein? também. O goleiro aí tá posicionando tudo errado. Hein? É player, né? Player. Nossa! Nossa, velho. Não vi. Demorou. Não vi.
Pensei que não dava. Ai, Paulo, ai, ai, não vai não. Era pra fazer aquilo não, era pra pentear ela aí. Cara querendo fazer a jogadinha. Já tá saindo um goleiro, já prevendo a cagada. Ó! Passou. Passou. Ô Biel, ó. Nossa! Ó Biel. Você falou que não existia o outro. Achamos. Ele aí de novo, ó. Bate, pega e chuta. Pega e O cara não aprendendo. chuta. Pega e chuta. É o pior jogador. Meu jogador Bugou. não tá mexendo, não, tá? O meu também não. Acabou. Tô falando com você, ui. O quê? Esse time aqui. Nossa, 6 pontinhos Nossa, ainda, Vitão. Nós só subimos se só nós subimos. ganhar todas. Sério? Uhum. Ah, não. Aí que tá o problema. Ô, mano. Quantas assistências que eu dei pra um acaso? Ah, eu dei duas assistências. Eu achei que eu tinha dado só uma assistência e feito dois gols. Você tocou a casa duas pra trás lá no início, hein? Não foi, não? É, é mesmo, é mesmo, é mesmo. Lourinho deitou o cabelo e jogou muita bola. O E menino uma Lourinho. assistência foi pro C. Acertou. Os mesmo cara? É o Hendrick? É o Hendrick? Uhum. Toda vez que nós entra pra jogar, nós pega o mesmo time 12 Toca vezes. em mim não, pera aí. O Bahia já tá com você, já. Duas, três. Vou dar uma olhadinha no mal. Aí aqui. Alô, meu querido. Vamos resolver esse BO do. Beleza, beleza. Tamo Falou, meu junto, com querido, com Deus. Deus. Ai, ai, tô com inimigo, eu nem tava indo. Com Deus, meu garotinho. Garotinho. Ah, olha isso, eu nem pedi, mano. É agora, Paulo. Já tô lá já. Nós, esse cara é ruim mesmo, tá? Na hora que pensou em Esse dominar a cara é bola, já ruim. tava com o goleiro em cima dele. Olha lá. Pense. Que isso? Eu tomei cartão, velho. Esse cara é horrível, mano. Ah, vai chutar daí, Olha lá. quer ver? Olha lá. Nossa, os boot agora desistiu de jogar, olha. Posso dar carrinho, não? Já tô cartão. Vai chutar. Ó, tocou. Aí tocou errado, ó. Tocou errado. Não sabe nem tocar a Nem bola, tocar a tanto bola. que. Tanto que. Vamos tomando então. O cara Aí, velho. errado.
Aí, velho. Pedido. Eu tentei voltar, mano. Eu tentei voltar. Na hora que você tocou, eu já tinha chutado. Ah, que Nossa. isso? Nossa, Emboladão, eu velho. nem pedi. Nem pedi, mano. Ah, a carinha tá com preguiça. Ah, lá, por que que faz isso? É bug mesmo, mano. Bate colocado na entrada da área, o goleiro não pega, não. O goleiro é um imprestável. Nossa! Toca, mano. O Toca, drible mano. não ia aperto pra tocar, o bicho fica parado. Ai! Tô aí, otário. Aí, otário. Nossa. Ah! O goleiro. Goleiro morrendo. Que isso? Olha o Tony Garrido. Vai, Paulo! Ah, demorou. Vou tentar tocar um pouquinho antes, é que tá demorando a tocar pra caralho. Deu bom. Ai, dominou errado. Meu jogo travou, por isso que estão correndo. Tá safe. Nossa! Pensei que ele ia cair pro Ele ia outro cair. lado. Nem foi. Quase que foi mesmo, ele já tava indo lá pra lá. Foi Ele alto, tava não vindo deu pra com o você goleiro chutar. pra cá, mano. Pode Tentei jogar lá no jogar meio da área que baixinho é aí no C, caixa. mas não, ele. A bola foi alta. Pode jogar no meio da área que é caixa. Meu goleiro, a bola vai ter que passar por Vai ter que cima dele. O passar por goleiro é cima. gigantesco. Vou tentar, né? Deu É errado, nós para, verdade. nós para. Porque esse Endo que perde gol também não é brincadeira, hein? Ih, rapaz. Nossa! Opa. Opa, que isso? O cara montando essas costas aí. Meu carinho ainda ficou agachadinho, ainda feio hoje demais. Ai. Nossa, onde que a bola Nossa. foi, Zé? Pega, pega. Ah, como, Ah, velho? como? Pega, nossa Aquele ali é bug, senhora, mano. tá? Porque eu tinha dado bote e tinha Amarelado. pegado. Ah, o jogo tá todo Eu pros tava caras, indo mano. pros Quando caras, começa quando assim, filho. começa assim. Já bateu duas bolas na trave, já. Ai, caralho. Porra, o Olha goleiro lá. jogou. Goleiro jogou. Goleiro jogou a bola. Tinha um tanto de cara do nosso time, Zé. O goleiro foi jogar a bola onde não tinha ninguém. Uma hora dá certo isso aí que esse cara tá fazendo, mano. O Endrick aí, ó. É, mas já dá pra ter feito uns 3 gols desse tanto que perdeu aí já. Era baixo? Ah, nem sei. Toca no louro imprestável. Caralho, como é que o goleiro pegou isso ali, Que velho? isso, mano? Bati o trem rasteiro. Só. Nossa! Ah, tocou errado, mano. Fez tudo certo. Olha O o goleiro, goleiro não bola tem na mão, mão não? dele. Ah, mano, os boot Ah, tá entregando, pros velho. caras, mano. Olha lá, velho. Boot entrega, bola vai na mão do goleiro, pega de cabeça. Ou se esses caras tomar aguês, vai ficar tão bolado, mano.
A tendência Tá é essa bolado mesmo. igual nós. Tá Porque perdendo olha o tanto de tanto. vez que ele chegou aqui na cara do gol. Quando começa a perder muito gol, você a tendência é tomar mesmo. Tendência a tomar. Meu jogo bugou. Ai, véi. Pensei que ia chegar Pensei que no ia chegar Ororim. no Ororim. Pedidaço. Não Ó, oh, tava. tava não? O jogo até bugou de tão impedido que esse cara tava, Zé. Narração bugando, Eu né? achei que tava mesmo. Que mentira, mano. Que mentira! Ai. You remind me, this is how. Tadão, ah, mano, usar aqui a página de jogo minha não pega aqueles 20 mil visualizações que dá nem fudendo mais, é até desgosto. Uma época que Você tava não tá bombando, mexendo nela do mais não? nada. Eu posto vir todo dia, mas do nada a página parou de dar visualização, Zé. Você vai querer mexer nela mais não? Vende ela aí. De jogo? Não, ela é meu xodózinho, Zé. Não dá pra vender com a página, não. Eu posto vir de lá todo Nossa, dia. mano. Achei que você ia querer vender ela. Você não vai criar o e-mail lá, não. Se você criar o e-mail lá, eu coloco a... Eu subo a página pra nós lá rapidão, ué. É só você criar uma conta, mano. Não vai precisar fazer mais nada. Não, fora os conteúdos. Não, o conteúdo que eu vou postar é o mesmo que você manda lá na página, lá pra me postar no Pagel. Isso não vai precisar fazer mais nada, não. Ah, tá. Eu só vou postar os rios que já tem na página já. Calma, Vitão. Nossa, Confia eu já no ia seu reclamar. 10, papai. Confia no seu 10. Você tá sozinho, Obrigado. mas você pode ficar um pouquinho mais sozinho, calma. Calma. Já ia reclamar, mano. Calma, que eu te deixo um pouquinho Não, mais me sozinho do que você desculpa já aí, tá. cara. Desculpa. Podia fazer até firulinha ali com o goleiro, hein? Olha o boot! Olha! Nem vi, tava gravando o momento da live ali pra fazer corte. Agora eu mosquei. Agora eu mostrei. Ai, não tocou. Ai, não tô aqui. Mario. Nossa. Eu toquei no Nossa sexto. senhora. Todo mundo do time tem zero de passe. Zero de passe. Ô, burro. Ai, véi. Puta que parulo. Que é minha, tá? Não é, meu cara não quis ir na bola, não. Não é. Os caras tem quase o dobro de finalização que nós, mano. Eles tem 9, nós tem 5. O cara fica chutando a bola lá da cara do cara aí toda hora. Ah, o zagueiro tava de costa, mano. O zagueiro tava de costa, velho. Frente com de costa. Ah, Bud, você voltou, vagabundo. Ele passou, na hora que eu toquei a bola, ele voltou pra trás. Caralho. Toma. Ah, demorou. Porra, mano. Eu tenho que tocar um Tem que pouquinho tocar antes, um o jogo tá pouquinho com um antes, o jogo delayzinho tá com chato pra delayzinho caralho. chato pra caralho. Pau, oi. Ô, inútil.
O imprestável. Vai. Deu bom. Encobre? Eu Nossa, como, encobri, mano. mano? O Que cara não isso? O que o chutou, goleiro velho. fez, velho? Que isso? O cara abraçou minhas pernas. Entendi, foi nada. Nó, calma aí, Butch. Domina a bola, mano. Nossa, Nossa. Biel, Biel, Biel. Achei que não poderia ver um igual você. É raro, mas achamos. A Zen escola. Meu jogo travou, vai embora sozinho. Não vou nem tocar então. Segurei. Destravou. Aí eu já Olha! era, já chutei pra cá do caralho. Tá bom. A execução. Aí, não tocou nele. Nossa. Ganha! Ô, velho, hein? Caralho, tomamos. Ah, Olha, vai se fuder, mano. impressionante, mano. Como é que esse cara só chuta, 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 chuta. E uma hora dá certo as cagadas que ele faz. Chutou na porra do zagueiro, mas voltou na canela do cara. E aí é difícil demais. Tudo Eles errado não estão tá pra dar ligados na certo. nossa jogada, não, hein? Tava assim o Ah, Butch, o mano. zagueiro tá Ai, aí, filha mano. da mãe, velho. Olha O isso aí, Butch já espaço cagado, o sabia. trem dá certo. Que bosta. Ele só balançou, pensei que ele ia virar pra trás. Vai chutar, quer ver? Nossa, meu Deus. Eu saí de lá. Você vai, Lourinho? Então vai. Ah, Lourinho. Imprestável. Inútil. Consegue tocar, né, velho? Não vou ir pra ir pra zaga, mas não. Ali eu fiz falta. Tomamos. O boot dos caras é muito melhor do que o nosso, né, velho? Incrível. O boot dos caras Impressionante. domina a bola, dibra, chuta, faz gols. Nosso boot é só ridículo, só. Ah, perder muito gol também. Joga no seu pai aqui, ó. Meu jogo travou. Oh, meu Deus do Bugou. céu. Tem que sobrar todas pros caras também, Vai chutar de novo para não perder o costume. velho. Ah, puta que pariu. Cara, cabecei a bola pra não sair do lugar, não, velho. Eu vi, tá? Sei. Hã? Que isso? Eu vi como é que você ia virar a bola ali e ia dar bom. Vê, eu te vi, só não executei direito. Corta essa bosta, mano. O cara tá querendo ver o bonequinho que criou lá no ProClubs e não é possível. Ah, nem Deus me livre. Chutei rasteiro, mano. E é difícil o goleiro pegar aqui nessa bosta desse jogo. Ó, eu vou puxar ele aqui, aí você cruza lá. Vem cá, goleiro. Vem cá, vem, vem. Vem Vem cá, cá, vem cá. vem cá. Vem cá, vem cá. Ai! Pensei que você ia tocar pra trás. Não, não pensei nisso, não. Olha lá. Não, não é possível que esse cara ia chutar daqui. Ah, mano, que jogo O cara tá vendo ridículo. que as cagadas dele tá dando tudo certo, o cara tá Não, o querendo cara chutar fica de todos os chutando a lugares. bola no zagueiro, a bola vai rebatendo até entrar no gol, vai se fuder, hein. Ah, o cara dominou errado, mano. Não é possível, velho. Bagulho sem goleiro, velho. Acabou. Acabou. Amor de Deus.
Que bosta, hein? Bagulho é pegar e Bagulho é ficar pegar. chutando pra bola e rebatendo pra nós. Tá lá dentro do gol, hein? Você tá doido? Perder pra um cara ridículo desse, mano. Chutar a bola, bate em sete zagueiros só pro cara dentro da área, pro Butch de Brau, o outro jogador ainda fazer o gol. O Butch de Brau, meu zagueiro, fez o gol. Zé. É. Meu Butch, eu toco pra ele, mal tem cabeça pra tocar o trem pra frente. O Butch dos caras dibra, chuta. Meu Butch nem dominar a bola, não A domina bola essa do desgrama. Ah, você tá pedindo demais. Nossos boots é tudo inútil, né, cara? Como é que você não Como é que você postou não notícia postou do notícia do Brasileirão de Brasileirão ontem, hein? de ontem? É porque eu pego lá do Twitter, né? Lá não tem os do Brasileiro, não? Que isso? Mano, a página que eu tô seguindo, as páginas. É um bocadinho de página lá, mano. Tem umas que posta lá, mas eu acabou que eu nem vi. Ah, pode Acabou. postar lá, pode ficar à vontade lá, cara. Eu não ligo não. Ah, deixa assim, eu gostei, tá bom. Eu não ligo não, pode ficar Não, à vontade tá lá. bom, eu gostei, tá bom. É porque é tanta notícia, mano, que é só eu que tenho que ir lá pegar os bagulho. O Biel já não pega, já não faz nada. Foi o quê? Quanto tempo aí pra poder gravar aqui esse vídeo? Não, mas tá Não, mas certo. tá Eu pra certo. postar Eu os pra trem postar durante os o trem vídeo com a durante o notícia vídeo pronta já é já é difícil, difícil, filho. filho. É correria pra Correria caralho. pra caralho. Ainda O mais fazer Biel os é trem tudo. impressionante. Não, confia que daqui uns Confia que 2 anos daqui ele uns faz dois anos ele mais. faz. Nossa. Daqui 2 anos? Tá de brincadeira. Não, ele faz mais uns 3 vídeos ele daqui uns 2 anos ele faz. Tá de brincadeira, né? Tá me dando Tá me agonia dando aqueles agonia aqueles 1.490 pessoas lá. Não passa pra 1.500 nem fodendo, né? Parece que a página agarrou. Vou fazer esse trem É. subir amanhã, Zé. Ai, velho, eu Ai, apertei. velho. Ah, expulsou. Eu apertei pra cruzar a bola, mano. Vai tomar no cu, Zé. Ai, que desgrito. Apertei pra cruzar o trem pra você. O negócio deu carrinho, olha lá. Viu? Apertei pra cruzar, ele adiantou a porra da banda, deu carrinho, velho. Agora eu vou ter que jogar com esses idiotas sozinho, meu Deus do céu. Quer que tá? Quer que tá? Não, vou deixar aqui, né? Vamos ver se tomar um gol aqui, eu quito. Essa merda, mano. Isso é Olha lá caralho desse jogo. o que o cara Apertei tá pra fazendo chutar o agora? trem, o cara deu carrinho, essa bosta. Que isso? Vou puxar o Lourinho pro meio de campo, mano. Vou ficar sozinho no ataque. Não quero o Lourinho do meu lado. Que isso? Lourinho, ele é um brabo. Tem que colocar na onde você saiu, né? Porque senão. Lourinho armando Nossa! jogada é o canal, hein? Calma, eu não pedi, eu tava voltando. Nossa, que burro! Olha lá, Paulo! Funcionários do Ah, esse cara é uma merda. Não vai dar certo isso aqui, não, mano. Deu pênalti ainda. Errou. Nu. Estou na buceta da rede. Ah, meu filho, vai, meu filho, vai, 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 vai. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Tô. É, bro. Ah, meu cara bugou, mano. Nossa. Toda a frieza do boot.
Sai, boot, inútil! Aí, eu pedi. É, Paulo, é complicado, viu? Não tem como eu ganhar com esses caras aqui não, eu vou quitar mesmo. Jogar uma bosta. Só porque você falou que nós tínhamos que ganhar os jogos tudo. Ah, caralho. Ah, mano. Nossa senhora, até desanima esse carrinho que essa porra deu ali, velho. Nós tinha que ganhar o jogo tudo pra subir. A gente tem que ganhar pelo menos um pra ficar, filho. Aí que tá o problema. De novo, Paulo! Ah, vai se foder, mano. Eu vou sair dessa Sai, mano! porra. Tomar no cu, mano. Sai! Esse cara tá de sacanagem, velho. Ah, o goleiro? Ah, vai se foder, mano. Vou embora. Ah, pra casa do caralho, que jogo de bosta. Nove, então, nós. Nós precisamos de duas vitórias em três jogos pra não cair. Nossa. Preparado? Preparadíssimo. Só derrota nessa caralho, mano. Que jogo de bosta. Tá doido. Mas o jogo, quando vê que nós está provável de subir, ele começa a bugar para os caras. Ah, Zé, mas tem Ah, umas Zé, mas tem umas partidas que é muito partidas que é muito absurda as derrotas que absurda tem, Zé. Tem base não, senhor. absurda. Nem pegou aquele time do Pegou aquele time Endrick lá, do o cara Endrick lá, ficava o dando cara ficava chute lá dando da casa chute do lá da casa caralho, a do bola caralho, batia em abre sete sete zagueiros zagueiros pra pra cair no cair no cara cara sozinho sozinho pra pra fazer fazer o o gol. gol. E o cara é ruim, tá? Não existe não, velho. Ó, o Soares foi eleito. Foi eleito o melhor jogador do brasileiro. Aí, ó, isso aqui é a Brasileiro. notícia, mano. Isso aqui é a notícia aí do brasileiro aí que eu tô postando aí agora aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Desculpa, O cara. Não foi nem placar, você tá intenção de de brincadeira, criticar, né? não. Placar, eu não vou nem postar, né? Não, tá suave. É tanto de jogo bosta lá. Não, placar Não, não. placar não. Só tipo Tipo, Palmeiras Palmeiras campeão, campeão. Santos rebaixado, esses trem aí é importante. Só que o Biel já postou Aí, lá ó, do coloquei Santos lá. a seleção do campeonato aí, ó. Vamos ver quem foi. Seleção. Veiga, ó. Everton goleiro. Murilo do Palmeiras. Adrielson do Botafogo. Piquerez jogou muito, mano. Mike. Vilassante Pirequense? do Grêmio. Pulgar do Flamengo, Veiga do Palmeiras, Arrascaeta do Flamengo. Por que que Ô Arrascaeta Zé, entrou aqui? não faz sentido nenhum. A Rascaeta jogou porra nenhuma, só ficou machucado. O Se Hulk esse até gol tudo. do Cadê cara aí o entra. Paulinho? Então, velho, não colocaram artilheiro do campeonato, não. Paulinho tá no banco? Que é esse de fora aqui? Ah, não, artilharia. Paulinho. Paulinho, por que que o Paulinho não entrou na. Ai! Paulinho Pra não entrou mim, o na melhor seleção do do campeonato, não, campeonato era mano. o Hulk ou o Soares, é. Mas o Paulinho tinha que estar na seleção, Zé. O cara é o artilheiro do campeonato. Aí jogou muito. Nem é assim, né? Nossa. Eu O nem cara sou cruza a clubista, bola não. na área desgrita do cara sozinha, mano. Dentro da área, velho. Ô, Vitão, onde tá boa coisa? Ah, o
cara foi pro lado, mano. Eu já tinha pedalado pra enfiar a bimba. Só cruzar, né? A zaga não vai na bola. Caralho, como é que a bola agarrou no ovo esquerdo do cara? Não é possível, hein? Olha que demora, Vitão. Que isso, mano? O jogo tá com delay hoje, velho. Agarrou. Cabeludo ali. A bosta agarrou ali. Não fiquei com a pepita. Nossa. Pra que você fez isso, mano? Tá do seu lado, velho. Nossa, vai embora. Nossa. Eu fui. Vamos embora, vem cá. Vamos. No ataque é a bola lá na frente, sai correndo. Deitou. O meio campista do Cruzeiro perdeu um gol desse daí contra o Palmeiras. Que meio campista? Fernando Henrique. Nossa, só o Lourinho dando passe pra você aí, ó. Vai. Nossa. Do jeito que tá o time, eu não duvido nada que ali tem uns caras tirar. Bater na quina da trave, né? Igual aquela vez, tava jogando eu sem o Osório. O Osório. Qual que era o nome que o Biel tinha chamado do Rosário aquele dia? Não lembro. Onofre. Vai, vi até com tranquilidade aqui. Onofre, nada a ver. Onofre, me quebrou. Olha isso. Zé, o cara não consegue tocar a bola, velho. Chamar o Onofre pra jogar com nós. Chama a mesa. Eu toquei no C. Passou. Vai! Sobrou em mim, véi. Eu achei que a bola ia passar de bola do goleiro ainda, mano. Passa sim, esse jogo de bosta. Que isso? Nossa senhora, Zé. É isso, tentando toca fazer direito, o goleiro. Nossa! Não quis. Aí, boa. Excelente. Aí eu pedi, nossa! Vai se fuder! Porra! Eu peço a nem acreditei. Bola e volta de primeiro, velho. Esse que tá pegando fogo. Nossa senhora. Não domina, não faz nada. Olha isso. Nossa, ainda bem que eu mexo o goleiro. Mas foi lá no canto. Vou embora. Vai. Ai. Deixa a bimba, faz muita gracinha, não? Excelente. O bracinho do goleiro, mano. Só que a tapinha rasteirinha. Tô falando com você que o chute rasteiro aqui é bugado. Olha lá. Nossa senhora, Zé. O goleiro não quis pegar, não. Você só chuta fraco, você só enche pouca barrinha ou você aperta outro botão?
Só dou um toque no B, mano. Dá só um toque no B na hora que você chegar lá. Tem hora que pega, mano, mas normalmente ele toma. Ih, Ai! pegou. Fraquíssimo. Esnerfou muito a cavadinha aqui. No 19, no 20, no 21, no 22 era mais bugado. Faz o seu então. Aí eu não fazia, não. Não botei fé, não. Desculpa. Evoltou em mim. Aí eu tava Tá desconcentrado. desconcentrado. Boa! Ah, olha o que o Lourinho fez, Paulo. Ficou rodando. Lourinho. Ah. Lourinho. Eu nunca critiquei o Lourinho, olha lá. Se o jogo não bugasse tanto numas partidas, na maioria das partidas, e nosso time era pra estar praticamente na primeira divisão, se você for olhar. Ah, mano, mas o jogo não deixa a gente embalar. Quando a gente pega um Quando a tanto de gente pega um vitória tanto de seguida, vitória a gente seguida, entra a numas gente entra partidas nas que o partidas jogo que destrói nosso time, velho. o jogo destrói Tá nosso nada time. certo. Tô Tá nada certo. fantasiando, velho. Tô fantasiando, velho. Pera aí que eu vou desconectar ele. Meu jogo até travou. Sai, boot. Nossa, eu podia ter tocado no Lourinho, velho. Só ter tocado pra trás. Parou, tá ruim. Nossa, tá meio Nossa, tá ruim ainda. meio ruim. Tava Sério? ruim, agora parece que piorou. Vou ter que desconectar de novo. Ah, não. Ah, não, deixa assim mesmo. Só tira o microfone da live aí que tá chiando pra galera. Vou tirar. Tá no final mesmo, só pra encerrar a live aqui, suave. Rebolation é bom, bom. Rebolation é bom, bom, bom. Deu bom. Ai, ai. Eu não vi não, o que aconteceu? O goleiro que chutou, não? Você nem ouviu o barulho? Oh, aí matou, hein? Oh, meu Deus do céu, velho. O Bolt já tinha ido todo. Como é que ele voltou a pegar a bola? Nossa senhora! O cara tá torto, mano. Colocou uma rabiola no jogador aí, você tá doido? Caralho, dominou de cara, jogou o trem pra frente. Colocar o nome do seu jogador de Arthur Gomes, mano, você tá doido. Que isso, domina de rosto, joga o trem todo torto pra frente. Nossa senhora, agarrou. Ciruga. Nossa senhora, me larga, velho.
Ah, não existe isso não, mas já tava com você já, velho. Como é que o cara tirou? Ah, but, você não pegou porque você não quis, né, vagabundo? Então. Ah, mas meu carinha também não quer mais, ele tá morrendo na preguiça. Aperta o botão e fica parado. Ah, daqui agora acabou, mano. Nós já perdemos 37 gols. Agora a bola fica só voltando pros caras toda hora. Acabou o jogo já. Até nós tomar a virada aí agora. Olha, mano. Ah, vai se fuder, velho. O jogo começa a avacalhar, velho. A gente mete 3 gols e acaba o jogo pra nós, velho. Olha isso. Ah, vai tomar no cu, mano. O jogo começa a pender só pros caras, velho. Não adianta não, mano. O jogo vai deixar nós fazer. Olha lá, Zé. Era só o cara tocar pro lado e vai tentar jogar o trem de letra, velho. Ah, pelo amor de Deus, o jogo é muito escroto, velho. Ô, porra, pedi a bola, não toquei. Caralho, que ódio, mano. O jogo começa a roubar pros caras, velho. Ah, Zé, o jogo começa a roubar pros caras, velho. Brincar que não, com essa porra, esse jogo tá errando espaço tudo. Nossa, mano. Ganha essa porra. Isso. Ah, vai tomar no cu, mano. O cara caiu no chão ainda. Vai se fuder, velho. O cara cai no chão só pra não pegar o rebote, velho. Ah, nem pedi a bola, velho. Nossa senhora. Caralho, Zé. O jogo começa a vacaiar todo pros caras, velho. Eu tô vindo é pra isso mesmo. Jogo de bosta, mano. Ah, não tem ninguém de nós lá. Foda-se, jogo de merda. Fica aí. Segura, segura. Vem cá. Vai mesmo. Vai. Segura muito. Não muito. Nossa.
Xingando até a décima geração da nossa família. Ai, ai, é a última, hein? Gay. Masterzinho, Gazinho. É criança? Nossa senhora, cara com faixa lá do. Com. Como é que chama? Que é trem? Farda. Com cara de punheteiro, caralho. Com faixa. Cara com faixa lá, pô. Tinha que ter dado pro cara do Botafogo que saiu lá, o Luiz Castro. Levou aqueles. É, levou a casmula lá pra cima. Depois que saiu, acabou o time. Mas foi mesmo. Mas o time dele é um incompetente. Mas tem um jogo lá que puta que pariu. De plástica. Ah, goleiro, vai na bola, buceta. Claro, velho. Porra. Botei o goleiro ali. O goleiro não foi na bola, não. Ah, eu pedi, ó. Ah, era, tem que começar aqui, Vitor. Reclama não, deixa assim. Nossa senhora, só sem o Machado que ia ter feito isso. Toca a bola, não. Nossa, mano, olha o Loringue que fez. O cara pulou pra frente, velho. O cara pulou pra frente. Vai, vai. Ai, meu barulho! Ai, meu barulho! Ai, como é que é? Eu, na intenção de imitar o Ion, eu imito o Jailson. Chuta, chuta! Não fez. Eu tô passando mal. Aí, ó. Passando mal. Aí nós peguei de novo aqui, ó. Ai. Vai imitar o Inhões. Sai o Jailson Mendes.
Olha ele, olha ele. Acho que conta. Acho que conta, viu? Tudo certo pra dar errado. Nossa, mano. Santos tá toda arrumada. Estranho que você postou isso. Oh, e esse Marcos Leonardo aí joga bola, tá? Acho que também vai embora. Cruzeiro paga 16 milhões no Wesley, mas não paga no Francisco Leonardo lá, não. Até porque o Marcos Leonardo não é 16 milhões, deve ser uns 116 milhões. Solta. Toma. Ah, velho, quase. Seria interessante. Ah, meu cara dominou pra trás, mano. Eu tinha dominado pra frente, chutado, e dominou pra trás, aí eu perdi o rolê todo. No meio? Então toma, então. Atirou de bicicleta. Toma. Não era lá, não? Aí pode tirar, viu? Errou. Excelente bola. Nu. Ignorância. Toma. Lourinho tá pra jogo nessa, hein? Peguei, peguei. Peguei, não peguei. Tamanho desse meliante ali, ó. É o Messi aquele ali? Esse aí, ó. É o Messi. O cabeludo. Tranquei o Fobreps. Vem cá, vem cá, vem cá. Aí, ó. No, lá no cantinho. Ah, esse é o microfone. Voltou a funcionar. Deixa eu pôr na live aqui. Voltou, voltou. Só ligar, só ligar. Voltou a Voltou a funfar. funfar. Errou. Entregou. Consegue não? Pegou, não Ei, pegou. meu Deus. Pegou, não pegou. Pegou. Pegou.
Ai, ai, Nossa! Nossa senhora! Capotão, ó. Ai! Foi mal, entusiasmei. Ai! Ai, minha vara! Olha lá, entregou a bola pro Lourinho. Ah, Lourinho! Ah, Lourinho, seu burro! Deu fair play. Deu fair play, devolveu. Se cai no meu pé, que aquilo ali não cai no meu pé, eu enfiar a botina. A botina não. A bimba. Aí. Enfiar a bimba pro gol. Boa! Broa. Por um acaso nós foi rebaixado, nós ficou, hein? Nós ficamos. Só o jogo, nós começa a ganhar nas primeiras, o jogo começa a roubar. Não tem jeito não, é sempre assim. É contra tudo e contra todos. Normalmente precisa só da gente mesmo pra dar errado, os caras ainda ajudam. Eu não pedi não, mano. Pedi a bola, Lori. Só pregação um pouquinho de estamina. Excelente. Eu tinha pedido a bola lá na lateral, o cara não tocou pra mim. Olha lá. Olha! Defendi. Deixei o goleiro lá no outro canto. Cagou. Bobina? Bobina. Bobination. A goleiro. Olha aí, eu tô com sono. Bobina. Cara. Bobina jogou muito. Ô, bobina. Bobina. Hemoglobina. Hemoglobina. Olha o Biel aí. Ih, tá igual o Hendrick. Tá igual o Hendrick lá. O Biel. Ah. Vai chutar. Olha lá, ele ia chutar. Calma, Lourinho! Ô, oh, Lourinho, Deus. Caralho. Nem pedi a bola, mano. Me larga! Me larga! Tá me segurando aqui, Paulo? Pera aí, Paulo. Toma. Olha, o homem tá lá. Nem precisa, não. Lourinho tá matador agora. Olha o cara, mano. Tá deitando. Teve uma movimentação dele, parecia até que não é idiota. Esqueceu. Ih! Desculpa. Beleza. Lourinho começa igual o Tiquinho Soares lá no começo do campeonato, depois ele termina. Termina igual o Tiquinho Soares terminou o campeonato mesmo. Nossa, o Tiquinho Soares tava arrumando mais nada naquele final ali. Morreu. Ih, não deu. Olha, mano. Bola sobrou 17 vezes mesmo. Apertei, apertei pra chutar sem querer. Ah, que sono, mano. Nu. Ainda tem que tomar banho. Hein? Pra quê? Pra crer? Oh, quem diria, o Mike, hein? Mike é o cara do título. Maicão? Eu conheço o Maicão. Tem 3 títulos pelo Palmares e 2 pelo Cruzeiro na Copa, oh, no Campeonato Brasileiro. E quando ele tava no Cruzeiro, eu achava ele horroroso. Sério, mano? Não gostava dele jogando aqui no Cruzeiro, não.
De 2013, ele jogou até bem. Nunca gostei dele. Uns caras que Isso. o Cruzeiro tem aí na memória aí que eu não gostava deles. Lucas Silva, que tá aí Ó, ele agora. joga. Ah, não, o de agora ou o de antes? O de antes ele Não, mas eu jogava não bem com o gostava Milton, dele, mano. não, Zé. Eu achei muito quadradão. Ele tá passado estranho pra caralho. Eu não gostava dele, não. O Henrique Capita. Nossa, Só dei um tapinha, mano. velho. Tinha um outro aqui que tava na ponta da língua. Eu fui olhar o lance e esqueci, ó. Júlio Batistuta. O Mike, é o próprio Mike. Dave Bautista, do WWE. Olha, quase que sai gol do Bug. Confesso que eu dei uma pescada no momento do chute ali, não vi. Calma aí que já tá acabando aí. E nós sai feliz aí, cara. Tem que ganhar. Isso aqui é o FIFA, é complicado. Não, Olha lá. vamos lá. Só dei uma pescadinha, só coisa leve. Não, calma aí. Só acabar aqui. Olha lá, velho. Quase que entrega a paçoca. Para, Vitão, para. Para, mano, com isso. No fechar a casinha pra você. Nossa, pensei que Olha! ele ia ganhar, Zé. Eu também achei, por isso que eu cruzei a bola. Acreditei por um momento que o Lourinho ia bater um goleiro. Tchê. Vamos fazer mais um aqui para nós fechar a tampa do caixão. Vambora, filho. Ah, e cortou o trem pra cima do zagueiro, mano. Só pra jogar pra trás, ele cortou pra cima do zagueiro. Nossa. Nossa. Opa! Opa. Ah! Ia canetar, bicho. Errou. Os caras tá subindo com todo mundo, todo mundo. Nossa. O boot ficou em mim ainda, mano. Ai, velho. Ele devia ter chutado. É, devia mesmo. Vou encher a Vou bimba encher a na bimba próxima. na próxima. Minha linha de Minha linha de raciocínio já não tá raciocínio já não tá funcionando tão funcionando bem, tão mas. bem, mas. Vamos dar um passe aí. No. Cadê meu Passa lá na atacante? lateral. Eu toquei. Cadê meu atacante? Toquei, tocou sim. Ó, Olha o olha lá, Lourinho, tá vendo? mano. Ele aí, ó. Tá procurando a máquina tá aí. Toma. Nossa. Meu cara é todo com delay. Nossa, lá, ó. Ih, moiou, filho. Olha, mano, quase que o goleiro pega ainda. Mas tem que fazer um gol, Paulo. Não tocou.
Não tinha seis caras ali. Ah, dos caras, mano. Chutei o trem em cima do maluco. Pegou. Nó. Meu Deus, começou. É só tomar um gol que o time já começa a entregar. Toca! O time não consegue, mano. Eu já tô dando umas pescadas aqui que eu vou te falar que você. Não, pesca depois. Ah, o careca que me bateu. Careca cabeçudo. Paulo, o que que você fez? Nossa, que O cara perdeu, mano. Esses caras é ruim, tá? Toca aqui. Toca aqui. É no alto, burro. Nossa, esse cara é ruim, mano. Não vem Vai, ninguém. Paulo! Ah, pega lá então. Tô sem estamina já. Se eu tivesse com mais, eu pegava mesmo. Capinei. Ah, não é Ah, velho. possível. Foi em cima dele ainda. Ainda bem, olha lá. Ainda bem. Não dá O time bem que o tá cara doido pra perdeu aquele entregar. gol, tá? O time tá doido pra. Não, mas se o cara faz aquele gol, eu já tava no Uruguai há muito tempo. Ah, é? Na hora que você tivesse saído ali, eu já tava segurando a bola. Três a dois. Ô, Brexon, ficamos assim então, tá? Até um outro dia.